A pedido dos moradores da 1003 Sul, antiga Arço 101, a equipe do Povo na TV mostrou aqui ontem as valas abertas para a implantação da rede de drenagem. Os moradores estão preocupados com os transtornos que possam ser causados caso as obras da drenagem não sejam concluídas antes da chegada das chuvas. Sobre isso, a assessoria de comunicação da Prefeitura de Palmas informou que a obra está com um cronograma de execução bem adiantado e que há chances de conclusão antes do período estabelecido em contrato. Porém, a nota não informa que data seria essa. A nota da Prefeitura pede a compreensão dos moradores e explica que até que seja feita a pavimentação da quadra, há toda uma sequência de serviços a serem executados.